Então vamos analisar este YouTube. O canal da vez é o canal da Tatiana Souza. Nós já trouxemos uma análise desse canal bem lá no começo, tá? E olha só, pessoal, a pedido de muitos, né? O que o canal cresceu bastante. Então, o intuito da gente aqui, toda vez que a gente faz essa análise do canal, é sempre a gente voltar. E trazer novas análises né porque o canal cresce e as pessoas que não conhecem ainda passa a conhecer então a gente de alguma forma a gente também ajuda aí na divulgação dos canais mostrando aí para as pessoas que não conhecem né aquele YouTube então se você não conhece ainda né a Tatiana entra aqui no canal dela um canal muito bacana mostrando aí o seu dia a dia cultura amazônica então muito interessante o canal que tem tudo aí para crescer. Né, conteúdos aí muito interessante. Bom, então vamos lá fazer análise, né? Mas primeiro eu preciso aqui convidar você para se inscrever na nossa comunidade, deixa teu like nesse vídeo e vem comigo. Pessoal, como sempre, preciso aqui passar algumas informações para vocês. Então vamos aqui na aba vídeo e a primeira informação que a gente vai passar é o vídeo mais recente dela. Tá, o vídeo mais recente foi postado aí há cinco dias atrás. E alcançou 157 mil visualizações. Ela tem um bom engajamento aí no canal dela, então é bem interessante. Qual o vídeo mais em alta aqui do seu canal? Aquele vídeo que viralizou, né? Que trouxe aí muitos e muitos acessos aí para dentro da sua comunidade. Bom, esse aqui foi o, canal, o vídeo mais em alta aqui do canal, postado há seis meses e ultrapassou a marca de 1 um milhão de views. Muita visualização, não pessoal? Bom, então bora lá. Agora nós precisamos saber aí análise né de faturamento deste canal Então vamos aqui no nosso site de análise mas primeiro também eu preciso passar algumas informações para você minha informação é que esse canal tem 40 vídeos postados só isso mesmo tá 84 mil inscritos e ele já bateu para mais de 9 milhões de views dentro da plataforma do YouTube essa conta foi criada em 2022 tá o canal ainda vai fazer um ano muito recente vamos dizer assim então, quando a gente vê esse tipo de conteúdo aqui viralizando, é porque a gente sabe que vai ser um grande sucesso na plataforma. Nos últimos 30 dias, ela conseguiu 11 mil novos inscritos, tá? teve uma queda de 38%. As suas visualizações também tiveram uma queda de 16%, mas chegou aí na marca de 1 milhão. 739 mil visualizações já é uma boa média, né, pessoal? Para você tá mantendo isso aí todos os meses. Mas o que interessa para gente são esses números aqui: ó, esse aqui é o faturamento mensal, e esse aqui de baixo é o faturamento anual. Pessoal, o canal ainda não fez um ano que foi criado, mas a plataforma aqui ele já faz uma simulação, tá? Vamos dizer, se ela continuar nessa média aqui de faturamento mensal. É, daqui 12 meses ela tem faturado isso aqui. Então, ele já faz uma simulação. Então, vamos lá fazer a simulação aqui de faturamento. Antes, nós precisamos fazer a cotação do dólar de hoje, né? Quanto é que está o dólar hoje? Então, vamos aqui no Google. E hoje, um dólar está custando aí centavos. Agora sim, trazendo aqui a nossa mini calculadora para tela, pessoal. Vamos fazer a nossa simulação de faturamento. Como regra, sempre pegando aqui o menor valor de faturamento, que é... 435 dólares, tá? Isso aqui é o faturamento mensal, vezes o valor do dólar de hoje, que tá 4,97, que vai dar um total aí de. 2.161 reais então isso aqui seria uma média de faturamento Olha que nós estamos pegando o um menor faturamento mensal mas eu acredito né que ela tem faturado muito mais do que isso aqui é, vamos seguir aqui o barco e vamos fazer a simulação aqui de faturamento anual mesmo sabendo que esse valor de faturamento real é só uma simulação ainda não é um dinheiro que ela já ganhou tá vou colocar aqui ó 5200 dólares Vezes a reais, e 97 reais Que vai dar um total aí de 25 mil reais Então, se ela continuar nessa média aqui por ano, ela vai ter feito aí 25 mil reais Só com o seu canal do YouTube. Só com monetizações, tá? Isso aqui é fora aí os seus ganhos aí de indicação, né? Publicidade. Só com monetização do seu canal do YouTube. Espero que você tenha gostado dessa análise. Vou ficando por aqui. E até a próxima. Tchau, tchau. Fui.